Equipe super experiente, que já tinha, tem uma bagagem super boa, a gente conseguiu superar os nossos erros, a gente tinha algumas meninas machucadas, tudo, mas deu tudo certo, estamos super felizes. Finais dos Jogos Abertos, que é muito importante pra gente. Todo mundo de parabéns aí pela vitória de 4-2 hoje.